Lila. I'm Dora. And I'm Boots. We're on an adventure to save the Snow Princess. The Snow Princess was named Sabrina. One day, she freed the Snow Fairy from a mean witch's trap. In return, the Snow Fairy gave her a crystal. When she smiled into it, it began to snow in the forest. Everyone in the snowy forest loved the snow and the Snow Princess, except the witch. The witch trapped the Snow Princess and frowned into the magic crystal, making the snowy forest start to melt. The Snow Fairy went looking for the Snow Princess. When he saw me, he thought I was the Snow Princess and flew right out of the book to me. We told the Snow Fairy where the Snow Princess was and offered to help save her. So we jumped into the storybook, and now here we are. We're on a mission to save the Snow Princess. And we need your help. Come on, Lamina. We have to get to the tower where the witch trapped the Snow Princess. But where do we go? Who do we ask for help when we don't know which way to go? The map, the map! That's right. Say map! Map! Who's the guy you gotta know when you've got a place to go? What's my name? The map! Who can help you say, hey, I figured out the way? What's my name? Hi, I'm Map. We've got to help Dora get to the tower to save the Snow Princess. To get there, first we need to go to the icy coast. I know how to get there fast. First, Dora has to go across the broken bridge. Then down the ice slide. And that's how you get to the icy coast. First, Dora needs to get to the broken bridge. Do you see the broken bridge? Move the left analog stick to choose where Dora should go. Does this look like the place Dora should go next? Do you think Dora should go here? Yeah! We have to go to the broken bridge. But Dora, the bridge is broken. How will we get across? If you collect ice blocks along the way, I can use my magic to fix the bridge with the blocks of ice. Muy bien! We need to collect any blocks of ice we find along the way. Move the left analog stick left or right a little bit to help me walk. Move it a lot to help me run. Olá, amigos! Bem-vindos ao Zig Zag, mais uma aventura. That's Dora salva a Princesa da Neve. There's one magic snowflake to collect in each part of our adventure. Subscreve, ativa o sino das notificações para não perderes nada. If I jump on that snowflake catapult, it will send me a long way. Link na descrição com tudo. Pumba! Aventura da Neve, salvando a Princesa da Neve. É isto que vai acontecer. Não podes perder! Subscreve, ativa o sino das notificações para não perderes nadinha. Só no Zig Zag tu encontras estas coisas fantásticas. Haha, pois é! 4K na PlayStation 2. Ok, temos de recolher estes blocos de neve para reconstruirmos a ponte de neve. Bora! O Boots vem aí. If you jump on it, I'll use my magic to help the geyser raise you to the next level. Ok, a magia do geyser. Uau! Podia ser um bocadinho mais rápido, não é? Mas pronto.
You're gonna need something to get over that ice, Dora. Temos de dar backpack. I bet I have something in my backpack I can use. Eu ouvi logo. Temos de ir à backpack, arranjar qualquer coisa para deslizar no gelo. Ou uns patins do gelo, ou um tornó do gelo. Vamos ver o que é que vai ser. Dora needs something that can help her travel across the ice. Já viram, não já? Move the left analog stick and press the X button to choose what Dora needs. Dora needs something that can help her travel across the ice. Is this what Dora needs? Yes! Perfecto! Perfecto! Ice skates to help her travel across the ice. Ok, já temos os patins. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Está com fome. Está com fome a mochila. Alright! I can jump on these bouncy mushrooms to go higher. Também pode saltar nos cogumelos. Espera aí, mais alto. Um escorrega de gelo. If I jump while I'm near an ice slide, I'll leap onto it and zip down to the bottom. Whoa! Alright! Ha! E tinha logo um cogumelzão no fundo. Que era para saltarmos mais ainda. Look, Dora, a pile of snow! Maybe there's something under it. Alguma coisa poderá estar debaixo daquele monte de neve. Monte, monte, monte de neve. Temos de ir à mochila, arranjar alguma coisa que dê para acabar o monte de neve. Uma pá. Ah, não, vai ser a vassoura, porque a bicicleta não dá, nem o sino. Pois não, amiguinhos? Dora needs something that she can use to sweep the snow away. Can Dora sweep the snow away with a broom? Sim, ela pode tirar a neve com uma vassoura. Broom é vassoura em inglês. Good thinking. Yum, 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 yum. Yum, yum, yum. Mochila cheia de fome novamente. Pá, não dou nada de comer a esta gaja. I need your help to sweep the snow away. Move the left analog stick right and left like you're sweeping with a broom. Pimba. Did you hear that? The swiper! Swiping a fox. He wants to swipe our frost sparkles. We need those to earn a magic snowflake. Will you help me stop swiping the fox? Claro, vamos ajudar a parar o Swiper, a raposa Swiper. Where is Swiper? Keep looking for Swiper. Do you see Swiper? Look for Swiper. Where is Swiper? Look for Swiper. Swiper, no swiping. Swiper, no swiping. Swiper, no swiping. Oh, no. Oh, man. É isso que ele diz sempre. Thanks for helping us stop Swiper. Whoopee! Vai lá, Boots. Traz o gelo. Ah, aqui é a vassoura. Uou, magic clouds! Nuvens mágicas! Dora can jump across these to the other side. A Dora pode saltar de uma em uma até o outro lado. Ou a nuva vai-me levar. Não, é para saltar de uma para a outra. Mas ela salta para caraças, bros!
Excelente! I can climb up here using that crystal ladder. Uma escada de cristal. I'm in front of it. Then move the analog sticks up and down to help me climb. Olha uma mina! Onde é que nós já vimos isto? Há um joguinho onde já vimos isto! Link na descrição! Vais ver! Vais ver! Procura lá o joguinho que tem isto e deixa aí nos comentários! Ah, precisamos de backpack para ter uma luz nos cones! É uma lâmpada! Para pôr na cabeça! É um capacete com uma lâmpada que é para tipo é dois em um, capacete para proteger das derrocadas da mina e a luz para ver no escuro. Perfeito! Agora consegues ver no escuro com uma headlamp, com uma lâmpada de conos. Uma árvore monstra. Ok, o Boots vai subir e vai lá dentro ver o que é que se passa. Passava-se que estava lá um cubo de gelo. Era o que se passava. Poste de gelo. Ela vai escorregar pelo poste de gelo abaixo. Tem de ser rápida, porque senão fica lá colada, que aquilo é frio para caraças. Ok, ali não... Oh, merda! Eu estava a dizer ali, temos de ter cuidado para não se esbardalhar, foi logo. Fez um traumatismo, adora, fez um traumatismo. Aqui não vai fazer, que eu não deixei, yeah. Oi, ficou ali um bloco de gelo, mas eu acho que também não deve ser preciso apanhar todinhos, todinhos, todinhos. Ok, temos de pôr esta bandeira novamente em cima para sair merdinhas lá de dentro. Yeah. Oh. There's an igloo. I wonder if there's anything inside it. I can look. Ok, o Boots vai lá, mas tem cuidado, podes ser raptado. Não sei se eles podem ser canibais ou não lá dentro. Não, não são. O Boots vai novamente. Ok, já vamos ganhar mais um floco de neve mágico. Olha a ponte, olha a ponte. Look, the broken bridge. A ponte partida, chegamos. It's time for some snowy magic. Way to go! With all those ice blocks, the bridge looks really safe. We earned a bridge builder explorer sticker. Ganhamos um autocolante de construtora de pontes. Uh-oh, Dora. This hill looks really steep and really snowy.
Aqui é que vai ser preciso um tornó. E aqui vai ser preciso um tornó. Ou então umas merdas daquelas de pôr nos pés para esquiar. Um esquis. É um esquis, é um esquis, um esquis. Ou vai esquiar numa tesoura? A tesoura se calhar também dava, tipo se fosse uma tesoura bem gigante e ela fosse lá em cima. Calhar dava, o que é que vocês acham? Can Dora slide down the snowy hill on skis? Great idea! Achas que a Dora pode esquiar pela montanha abaixo de skis? Delicioso! Delicioso! Pois é, delicioso! Steer by moving the left analog stick left and right and speed up by tapping the X button. Olha. Caraça, esquiadora profissional. Yeah. Acho que ainda não falhei nenhum. Estou a falar, vou-me lixar. Não falhei nenhum emblema destes dos skis. Yeah. Olha o último. Yeah. Somos muito bons